conseguir. Se o inimigo se levanta, vai ser pra cair. Deus não te esqueceu e nunca te deixou. Insista confiante, espere no Senhor. Há uma dor que não tem cura, há um coração ferido que não sabe o que é ser feliz. Ser feliz. Mas existe uma saída. Hoje Deus vai dar um jeito e vai mudar a sua vida. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor lutar por ti. Você não vai ser vencido. O seu Deus está contigo. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor lutar por ti. Você não vai ser vencido. O seu Deus está contigo. Deixa o Senhor agir. Ele é o escudo forte, o Deus que não falha. E se for preciso, entra na fornalha para te proteger. Ele é Deus poderoso e sempre está presente. Ele está contigo e vai na sua frente. Na sua frente. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor lutar por ti. Você não vai ser vencido. O seu Deus está contigo. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor lutar por ti. Você não vai ser vencido. O seu Deus está contigo. Deixa o Senhor agir. Ele é o escudo forte, o Deus que não falha. E se for preciso, entra na fornalha para te proteger. Ele é Deus poderoso, sempre está presente. Ele está contigo e vai na sua frente. Na sua frente. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor lutar por ti. Você não vai ser vencido. O seu Deus está contigo. Deixa o Senhor agir. Deixa o Senhor agir. Aleluias. Deixa Deus fazer, deixa o Senhor agir. Aleluias. AD Perus Jardim Rincão. Desde 1969, abençoando a região.